Vingador. O que será que a gente tem aí de novidade? Sou um fã de quadrinhos, fã de HQs, Marvel, DC, entre outros. A HQ boa pra gente mesmo. Importa aí é ser boa. Vamos trazer aqui as novidades. O que será que tem nesse pacote aqui? Vamos ver aí, gente. Esse unboxing aí, a gente tem aí, ó, Wolverine, Origem, Hulk, Batismo de Fogo, ó, clássico, X-Men, Pride Wolverine, e por fim, grande clássico final, Wolverine e o Wolverine. Curtiu? Quiser saber mais, então toque aí que a gente vem com resenha. Valeu!